Tá bom, pronto, não precisa apertar mais não, tira o dedo dele daí. Não tá apertando. Então eu peço 2010. Tira o dedo daí de cima, né? Tira o dedo. Isso. Ele não tá apertando nada. Vai continuar aí. Deixa ela comer os plásticos? Vê. Comeu plástico? Cadê, Luana? Vê.